E salve galera, Bodão na área, trazendo mais um episódio de Chrono Trigger. Então, se você não me conhece aí das interwebs, a gente traz gameplays de games diversos, às vezes análises, às vezes reviews, às vezes reacts, às vezes tudo. A gente faz um pouco de tudo aqui, o carro forte é gameplay, mas a gente tá sempre trazendo coisas legais aí. Aí na nossa descrição tem todas as nossas redes sociais, onde você tem grupo do Facebook, grupo do WhatsApp, TikTok, Instagram, tem um monte de coisa aí pra você receber conteúdo extra de primeira e ficar por dentro de todas as coisas que a gente tá fazendo aí no nosso canalzinho, tá certo? Se você ainda não é inscrito, por favor, já deixa a sua inscrição aí pra fortalecer o nosso trabalho. Se inscreve no canal, ativa o sininho pra receber as notificações e já deixa o seu joinha se gostar desse vídeo. A gente faz tudo com muito amor, muito carinho. A maior parte do público aí que assiste meus vídeos não é inscrito no canal, então por favor se inscrevam, compartilhem nosso vídeo aí nas redes sociais, aí pro grupo da família, grupo dos amigos, grupo de game retrô. Ajude o produtor de conteúdo a expandir os horizontes aí. E se Deus quiser, a gente monetiza aí esse canal qualquer hora dessa, certo? Então, no último episódio a gente recuperou aí a espada lendária Masamune. Quer dizer, pelo menos um pedaço dela, sobrou dela. E a gente vai atrás de reforjar a nossa querida Masamune. Então, vamos nessa. Solta essa vinheta! Beleza, galera, a gente tá exatamente no mesmo lugar que a gente parou no último episódio, porque eu tô gravando no mesmo dia, aproveitar a folga aí pra poder gravar, né? E a gente vai voltar lá nos boxes amaldiçoados pra falar com o Frog e mostrar que a gente pegou e o primeiro pedaço da Masamune. O Nu! Ah, pare com isso, seu menino mau! É o Nu! Vem cá, Nu! Esse bichinho, ele tem a chance de aparecer, mas é muito pequena. O Frog, vamos falar com o Frog. Não sou um herói. Não há nada que eu possa fazer pra ajudar. Ah, tá. É, não devia vir aqui primeiro. Olha o Nu aí, ó. Primeiro eu tenho que ir na casa do Tata, se eu não me engano. Casa do Tata. Meu próprio filho, o herói lendário. Parece que eu gerei um campeão. Mas você já disse isso, né? O Tata tá aqui, ó. Perdoe-me. De verdade, seja dita. Eu arranquei esta medalha do chão da taverna. Algum colega beberrão deixou cair. Pensei em verdeiro, entende? Mas então todo mundo começou a me chamar de herói, herói, herói. Quando viram essa medalha aí, bem... Eu não sabia o que fazer, a não ser continuar com isso. Ah, moleque! Mas esse negócio de herói é demais pra mim. Eu já tive o suficiente. Aqui, você pode levar essa medalha, por favor. Ah, então o que eu estava pensando? Eu sabia que iria se revelar com algo parecido com isto. Eu deveria ter percebido antes. Ouçam, e quem ele pensa que é, se gabando pra todo mundo dizendo que criou um herói? Ah, deixaram mesmo ficar com todo entrelaçado quando eu devia estar tomando conta do meu menino. Bem, de agora em diante, eu irei assegurar que ambos nossos pés fiquem no chão, pelo bem da sua mãe morta. Ô, louco. Então o Tata se revelou aí, né, sendo um garoto normal. Não o herói lendário, né? Como todo mundo achava. Não se preocupe. Ele é meu neto. Ele não deixará que uma coisa como essa escreva o fim aos seus grandes feitos. Ele já me disse que o seu próximo objetivo é tornar-se o lendário capitão do mar, o Barba Azul. O vô tá pondo mó fé ainda no moleque. Caramba, essa câmera tá chata hoje. O vô pondo mó preza ainda no moleque, do tipo... Ah, ele ainda vai fazer grandes coisas, é isso mesmo, vovô. Tá certo, tem que botar a preza no moleque mesmo. Um grande beijo aí pra minha avó, Valdineia. Obrigado, vovó. Você também sempre pôs mó preza em mim.
Eu odeio essas batalhas de carro. Agora sim, com o medalhão, a gente desce e vai falar com o Frog. Vós retornastes? Essa medalha? Entendo. Então, conhecestes o rapaz. Mas não há nada que eu possa fazer contra o Senhor dos Demônios. Para enfrentá-lo, será preciso a lendária Masamune. Não importa. Mesmo que eu tivesse a espada, não teria o direito de manejá-la. Por favor, deixai-me a sós. E aí ele vaza e o baú começa a brilhar do tipo, abre essa droga, né? Um cabo de espada quebrada. É a parte da Masamune que faltava. Algo está escrito em uma escrita arcaica. Tentarei decifrá-la. Hoikling. Erro. Alerta, erro. Eu inverti a ordem. É Melchior. O legal de ficar variando os personagens são que os diálogos mudam. E eu nunca tinha visto esse diálogo porque eu nunca fiz essa quest com o robô. Melchior? O cara de Medina? Não. Isso não pode ser possível? É, galera. Aí você pensa, peraí, por que tá escrito Melchior? Porque a treta da Luca é o quê? Tá escrito Melchior numa espada na Idade Média que estava quebrada há muito tempo mesmo. Mas Melchior mora em Medina, no ano 1000, 400 anos depois. Então agora, nós já sabemos o que temos que fazer, não é mesmo? Viajar pelo tempo. Me leve com você, vamos nessa. Isso! Aí toca o tema da Marley, mó bonitinho. Tá bom, Osmar, você já fez a sua contribuição por 2 episódios. Agora vamos de Marley, Luca e Crono, time original. Vamos tentar ver se a gente consegue ganhar do Speck dessa vez? Vamos dar um save aqui. Salva. Agora vamos aqui, ó. O herói aparece. Beleza. Vamos trocar uma ideia aqui com o velho Speck. Ok. O que querem? Procurando um pouco de treino? Vamos nessa. Certo! Agora vai, hein? Nossa. O bicho já começa cacetando ali, né? Bomba oposta. Já vou dar uma super poção ali na Marnia, né? Porque senão morre. Blá, blá, blá. Eu preciso acertar 3 desse nele. Beleza, acertou o Crono. Vai. Carrega. Só não mata a Luca, mano. Não mata a Luca. Ok, beleza. O problema do Speckle é que ele é muito rápido, mano. No que eu solto um ataque, ele solta 3, mano. Vai. Olha lá, ó. Agora o Crono morreu. Já era. Deitou. Olha lá. Agora eu vou tomar mais uma. Bom, pelo menos foi 100. Ele tem 900 e pouco de vida, pelo que eu olhei nas interweb. Talvez eu ganhe dele agora. Ganhei! Eu... Isso foi embaraçoso. Aqui, isso é pra vocês. Conjunto refrescante de Speckle. Obteve 1 pílula de magia e 5 éters. Muito bom. O que posso dizer? Eu sou o mestre da guerra. Yeah! Esse Speckle, tipo, é fácil ganhar dele, entre aspas. Agora que a gente tem umas técnicas melhores, é até que fácil. Vamos ver pra quem que eu vou dar essa pílula de magia. Vamos ver. Cadê? Pílula de magia. O bom é ganhar a penúltima e última forma dele, porque ele dá várias pílulas de magia, várias pílulas de força, ó. A Marley tem menos magia que a Luca, então vamos dar pra Marley pra ela ficar mais equilibrada com a Luca e nossos feitiços ficarem mais potentes. Tá, agora a gente tem que voltar. Montanhas místicas? Não, ainda não.
É aqui. Medina. Então, ó. Voltando pra Medina. Engraçado que do episódio que a gente veio aqui, a gente também veio com a Marley e a Luca. E agora a gente tá voltando no mesmo episódio, pelo mesmo lugar, com o mesmo time. Beleza, casa de Melchior. E aí, velho, eu sei que você esconde alguma coisa, solta a língua. Ah, vocês voltaram? Vieram ver a minha col... Essa espada é... A Masamune? Como vocês conseguiram? Por que o seu nome estaria gravado nessa espada? Ó. Chega arrepia essa música. E o Melchior vira de costas, todo misterioso. Esta é uma longa história. Mas é uma história que vieram para ouvir, não é mesmo? Claro que sim, conte-nos sobre a Masamune. Você pode reforjá-la? Eu poderia, se conseguíssemos colocar as mãos em um pouco de Pedra dos Sonhos, que é o material de que essa espada é feita. Pedra dos Sonhos? Onde podemos conseguir isso? É, então. Ela não pode mais ser encontrada. Era uma pedra vermelha e brilhante que uma vez já valeu muito mais do que o ouro. Infelizmente, isso foi há muito tempo atrás, mas muito tempo. Há mais tempo do que vocês podem imaginar. Ou seja... Aliás, vamos falar com ele de novo rapidinho pra ver se ele dá uma dica. Porque assim, eu tô fazendo aqui que tipo, ah, nossa, o que será que vai acontecer? Mas eu já joguei esse jogo de trás pra frente e frente pra trás. Mas vamos ver se ele dá alguma dica. Então eu sei o que eu tenho que fazer agora, né? Bem, vamos apenas dizer que eu duvido que vocês encontrem alguma dessas pedras dos sonhos. Mas se encontrarem, ficarei muito feliz em consertar a Masamune. Fique com ela até lá. Então, gostaria de comprar alguma coisa? Vamos ver aqui se ele tem alguma coisa? Não tem. Arco carmesim. Vamos ver se tem algum equipamento melhor aqui? Não tem. Mas, vamos aproveitar que a gente já tá aqui e vamos refazer o meu estoque de itens, né? Porque, meu, eu gastei muito item na última luta. Só 20 poções é pouco. Vamos comprar uma... Aí, pronto. 40 poções, tá ótimo. Garante aí que a gente vai conseguir sobreviver. Então tá. Diz o Melchior, que é muito, muito, mas muito tempo atrás. Então, o óbvio, né? Pra você que nunca jogou isso aqui, tá? Vai, gente, abre o portal aí, abre o armário. Pra você que nunca jogou isso aqui e vai jogar pela primeira vez, que é a minoria, né? O óbvio seria você voltar no End of Time e trocar uma ideia com o velho. Mas você pode supor que o portal mais antigo seria onde você encontraria a pedra. Foi o que eu supus quando eu joguei a primeira vez. Agora sim o velho fala alguma coisa diferente. Pedra dos Sonhos? Sim, eu me lembro dessa palavra. É um incrível mineral antigo, se me lembro bem. Já consideraram buscar por uma na pré-história? Entendeu? Sempre que você tiver dúvida de onde ir, fala com o meu, com o Gaspar, né? Com o velho aqui do End of Time, porque como ele falou, ele é um guia do tempo. E agora a gente vai conhecer um personagem muito, mas muito legal, que é um dos meus favoritos. Montanhas Místicas, 65 milhões de anos antes de Cristo. Bora pra época dos dinossauros! Vamos ver uns... Deu ruim. Caímos. Essas coisas são todas verdes e escamosas. O que são essas coisas? Ih, eles perceberam a gente. Bora pro fight. Turbilhão de fogo? Não, pera aí. Vamos de bomba oposta, né? Bate mais. Sem falar que visualmente é muito bonito, mano. Toma! Blow!
Beleza, 3 de 5 já foram. Caraca, eu não dei dano nenhum nele, mano. O negócio é magia mesmo, hein? Bora. Mas agora é rápido e fácil. Relâmpago. Relâmpago Marquinhos. Tchau. Fogo na rabeta. Boa. Ganhamos. Bodão aprendeu a fatiar. Boa, agora ele virou Sushi Man, né? Não, é uma técnica muito boa. Técnica dupla, espada de fogo. Técnica dupla, espada de gelo. Estamos cercados. O que faremos, Bodão? E aí, ó. Ah! Esses são muitos. Lá vem ela. Toma. Olha a agilidade dessa moça, velho. Meu Deus. Toma. E os dinossauros já, ó. Vamos atrás dela, bora. Ó. Ela chamou os dinossauros tudo pra ela lá. E ó, vazou. Meteu vazare. Cara, ficou muito alto essa cena na minha orelha, cara. Ó, toma. Ha, ha. Caraca, ela é durona. Quem é aquela? Ah. Ops. Estão vindo pra cá. Bom, beleza. Ela tirou 3, a gente ainda tem que lutar contra 4. Não, espada de gelo não, que essa aqui é uma técnica boa pra bater forte em um só, não em 2. Ah, eu usei turbilhão de fogo, sério? Bom, deu dano, isso é o que importa. E toma gelo na rabeta. Só um relâmpago agora, que eu acho que o Crono vai estar pronto primeiro. Né? Óbvio. Eles jogam, tipo, uma bomba de fumaça em você, né, mano? Não. É, relâmpago. Relâmpago Marquinhos, de novo. Boa! Olha ela. O que você quer? Ah! Encostou o Crono ali, o Bodão na parede, jogou o Bodão na parede. Bodão! Você é forte. Qual o seu nome? Qual o nome? Nome ser Bodão? Bom nome. Nome meu? Eu... Oxi. Min Ayla. Ayla gostar homem forte. Então, Ayla gostar Bodão. Sai de perto dela, Bodão! A Marley com ciúme, velho. Parece que alguém fez uma nova amiga, não é mesmo? Você forte também. Ah, ela gostar pessoas fortes. Homem, mulher, tanto faz. Aqui, você percebe que a Ayla... Vou abrir um parênteses bem rápido aqui. A Ayla parece que ela gosta de homens e mulheres fortes. Não necessariamente no sentido sexual. Mas é interessante pensar que a nossa questão, né, homem e mulher, não existia, por exemplo, na pré-história. É algo construído pela sociedade com o passar das eras. Então, naturalmente, você ir pra trás, né, nos primeiros seres humanos, homem e mulher não faz tanta diferença. Tanto pra questão sexual como pros lugares, né? Tipo, ah, um chefe de tribo só pode ser um homem. Né? Esses locais da sociedade são construídos de acordo com o tempo. E aqui, né, a gente vai ver isso. Ai, meu Deus! E ela dá a Marley, dá uma risadinha. Que pode indicar que a Ayla gosta, assim, de meninos e meninas. Eu gosto de meninos e meninas. Eu não, digo, não, tudo bem. Bodão, onde vir? Como podemos explicar? Somos do dia que vem depois de amanhã. Vocês também engraçados. Ayla gostar pessoa engraçada.
Não, isso é inútil. Tudo bem. Vocês vir vila. Falar e comer. Dançar e beber. Diversão. Você vê que ela fala uma proto-linguagem ali, né? Adoraríamos ir, mas agora estamos procurando por uma pedra dos sonhos. Pedra? Pedra por todo lugar. Aqui, ali, na vila. Ayla dar muita pedra. Vila Ioka, por aqui. Seguir Ayla. E lá vai ela, lá corre ali como se fosse um tigre, ó. E o tema dela é muito legal. Anel frenético. Vamos ver o que isso aqui faz. Anel frenético aumenta a força e defesa. O usuário não pode ser controlado. É tipo a pulseira, o bracelete da raiva. É a mesma coisa, eu acho. Não, bracelete da raiva dá contra-ataque de 50%. Por que caralhos eu não estou usando isso, velho? Pera aí, mas eu tava com a luva de força, que dá força mais 2. Não, vamos ficar com contra-ataque 50%, por favor, mano. Eu achava que era o contrário. Vai, eu quero lutar, vamos lutar. Beleza. Relâmpago Marquinhos, ó, e ele bate mesmo, ó. Eu devia estar com isso aqui faz tempo, mano. Toma! E aqui é uns Velociraptors e tal. Aí você vai perguntar, pô, Bodão, por que você fez esse parênteses pra explicar a questão de gênero, a questão vamos dizer assim, não sei se esse é o termo certo, seria espaços sociais, mas os lugares de cada um na sociedade, né, homem, mulher e tal. Por que você fez esse parênteses? Porque uns dias atrás, aí umas semanas atrás, alguém levantou essa bola lá no grupo do Facebook do tipo, pô, mas isso e aquilo, né? Por que que a Ayla fala isso? E eu acredito que ela fala nos dois sentidos, né? Que eu tinha explicado, tanto no, na conotação sexual, como na conotação social mesmo, né? Tipo, homem, mulher, tanto faz. Desde que seja forte, tenha força, é bem-vindo, né? Cara, eu tô jogando um monte de magia nesses bichos e não tá batendo porra nenhuma, né? Esses daqui eu acho que é físico mesmo. Mas eu já tinha escalado os ataques, né? É, ó lá, é físico mesmo. Boa! Ah, vamos lutar mais uma aqui, né? Sempre bom. A gente vai precisar de todo o XP do mundo, porque daqui pra frente as batalhas vão ficar cada vez mais frenéticas e difíceis. Cadê a bomba oposta? Mas assim, isso também não é muita novidade. Animes que o Akira Toriyama trabalhou e outros produtores já tinham essa questão de gênero aí e tal. Isso não é novidade. Napalm. Entendeu? Napalm. Não é grandes novidades isso daí, não. Yu Hakusho tinha isso, Dragon Ball tinha isso. Isso não é, como que eu posso dizer, uma questão ou um papo que rola hoje, tá ligado? De forma nenhuma. É que hoje se faz mais barulho sobre essa questão. E a Ayla, realmente, ela é um personagem muito forte, por isso que ela gosta de personagens fortes. E a gente vai ver outros personagens que também gostam de meninos e meninas daqui pra frente. Mas isso em outros episódios. Ela não tem nenhum tipo de equipamento, ela bate com a mão nua mesmo. E é um dos personagens que tem o ataque mais alto de todos. Beleza. Olha lá, Bodão lento. Bilioca por aqui, seguirá ela. Ela aparece pra falar isso sempre que eu tô pra sair aqui do negócio. E a gente vai pra vila de Ioka. Que, se eu não me engano, eu gosto muito desse tema também. A pré-história é um dos lugares mais legais que eu conheço. Vamos, antes de terminar o episódio, vamos só dar uma passadinha aqui pra conversar com alguns nativos, vamos dizer assim. Você, amigo Reptite, eu batendo em você. Eita porra. Reptites são aqueles dinossauros humanoides, tá? Beber água feliz, beber e sentir bem.
Daí, mano. PV e PM restaurados. Boa. Escamas, reptiles, sangue frio. Difícil derrotar. Não com magia, minha cara. E você viu até uma carnona assando ali. Olha o tamanho daquele pernil. Muito legal essas coisas penduradas. Cara, você pode andar por vários RPGs do Super Nintendo, de qualquer console. Muito dificilmente você vai ver um lugar assim, cara. E com essa ambientação, tá ligado? Por isso que eu também entrei nesse detalhe das posições sociais aí, né? Porque é uma ambientação muito legal. Porque se você for ler os livros que falam sobre o surgimento das sociedades e da família e tudo mais, a maior parte da galera fala sobre isso. E isso é muito legal, porque mostra que os produtores tiveram um cuidado genuíno com esse jogo. Querer ver pedra bonita? Pedra vermelha. Chapter. Então a pedra tá com a Ayla. Você usar peles engraçadas. A menininha. Eu acho muito legal as criancinhas desse lugar também, mano. Muito legal. Fora que as mulheres são todas bonitonas, né? E os caras são mó tipo, unga bunga, mim bater forte. Tenda do chefe, norte da vila. Beleza. Então a gente vai encontrar com a Ayla pelo norte da vila, né? Aqui não tem nada, esses postos. São tipo uns postos avançados, tá vendo ali, ó? Vamos dar uma olhada no mapa também? Como que era o mapa mesmo? Ó lá. Você vê aqui, ó, que outro cuidado que os produtores tiveram. A pré-história só tinha um grande continente que se chamava Pangeia, e aqui todo o continente é unido. Detalhe aí, foco aí na parte de lava ali, ó. Tem uma parte vulcânica no centro do continente que tem uma fortaleza que não parece algo pré-histórico, tá? E vocês vão entender por quê. Cabana do chefe, eu não vou vir aqui agora. Cabana Ioka. Essa é a vila, na verdade, né? Ir caçar, área de caça. Pegar pétala, presa, chifre e pluma. Quando chover, monstro raro aparecer. Monstro raro, boa caça. Esta casa de troca. Você trazer coisa, trocar por coisas novas. Beleza. Você vê que tem vários potes ali. Aqui é meio diferente, né? Não tem aqueles pernilzão lá. Trocar sua pedra brilhante? Então ele quer a minha pedra brilhante por itens. Eu não vou trocar nada agora porque eu não preciso. Deixa eu ver só como que a gente tá. De poção eu sei que a gente tá bem. É a panaceia também, então é isso. Vocês estranhos, ter coisas boas? Não. Chefe não dizer certo. Não poder trocar. Então eu só posso trocar aqui na casa de troca com autorização da Ayla. Luston Char Dinossauros. Você saber? Agora sei, né? Então, olha só, mano, que legal. Tem a pele aqui de urso, onde esse cara tribal aqui tá em cima. Tem os... Mano, é muito... Esse jogo, ele preza muito por isso, tá? Muito, muito, muito mesmo. Muito legal. Então, a gente vai ficando por aqui. A gente conseguiu aí resolver partes dos mistérios e ficou sabendo aí de mais partes da história. O Melchior tá escondendo alguma coisa. E no próximo episódio, a gente vai aí pra recepção calorosa que a Ayla prometeu pra gente. Então, se você chegou até aqui, meu muito obrigado, meu muitíssimo obrigado pelo carinho, pela sua audiência. Desce aí, se inscreve no nosso canal, badala o sininho pra receber todas as notificações e deixa o joinha, por favor, se você gostou desse vídeo. Também na descrição aí tem um monte de rede social, Facebook, Instagram, pá, pá. Escolhe a sua favorita e vai, que sempre tem um conteúdo bônus legal aí, você sempre fica por dentro do que tá acontecendo aqui no nosso canal. Então, meu muito obrigado, o meu nome é Boldão, beijo grande pra vocês e até o próximo vídeo de Chrono Trigger. Fui!